Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E manos, com imensa felicidade eu falo pra vocês que as lives vão voltar hoje, domingão, papito, graças a Deus. Estou voltando hoje pro Brasil. Isso significa que vão voltar os dois vídeos todos os dias. Vão voltar as lives. Vai ter muito mais conteúdo no Instagram. Mano, vai voltar tudo. Eu tirei esses dias, fiquei meio ausente, de férias aqui em Cancún, junto com a minha noiva. E agora, hoje estamos voltando para Le Brasile. Então, vamos pegar um voo. Tô gravando esse vídeo logo em sequência, indo pro aeroporto pra meter o pé daqui. Então é isso, meus lindos. Vamos lá, que antes disso, vamos abrir umas caixinhas e tentar ganhar uma skinzinha bem nice nessa última gravação aqui no México. Estamos com 700 dólares e 700 bonus points aqui no csgo.net. CSGO.net, você já sabe, melhor site de abertura de caixas. Se você quiser entrar no CSGO.net, o link tá aí na descrição. Clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utilize o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, pra depositar. Com isso, você ganha 40% de bônus no seu depósito. É muita coisa, velho. Se você não usar o cupom SAULO, você não ganha bônus nenhum. Se você usar o cupom SAULO, você ganha 40% de bônus. Então, tipo, se você depositar 10 dólares sem o cupom SAULO, vai entrar 10 dólares. Se você depositar 10 dólares usando o cupom SAULO, vai entrar 14 dólares. Mano, é bom demais. O link do csgo.net tá na descrição e usando o cupom SAULO você ganha esses 40% de bônus que, ó... Uma bosta! É top, hein? Além disso, você usando o cupom SAULO, você ainda participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de agosto é de simplesmente uma Karambit Doppler. Isso mesmo, se você tem o sonho de ter uma Karambit Doppler, às vezes depositando 5, 10, sei lá, qualquer valor usando o cupom SAULO, você pode ganhar ela. E o melhor, quanto mais vezes você depositar usando o cupom SAULO, maior a sua chance de ganhar. É só você depositar usando o cupom SAULO e mandar print no formulário que tá na descrição. Então, tipo, se você depositar 10 vezes usando o cupom SAULO, você vai ter 10 chances de ganhar. É bom demais, né, mano? É bom demais. E uma Karambit Doppler, está maluco. Vamos lá, manos. Vamos começar gastando esses bônus points como de costume. Vamos começar abrindo uma caixazinha. Eu não vou no Fallen hoje, não. Hoje eu vou de Coldzera, papito. Hoje eu vou de Coldzera 5 vezes a caixa do Cold. 300 bônus points foi de base. E vamos torcer pra vir alguma skinzinha sensacional. God, veio uma AK-47 Case Hardened de 110 dólares, uhul, dale, chama que chama, lembrando galera, bônus points não é dólar, então foi como se fosse uma abertura de graça isso daqui, bônus points você acumula abrindo caixas, então tipo, isso aqui é uma premiação grátis, eu ganhei essa AK-47 totalmente de graça, vamos lá, mais 5 do Cold, vamos Coldzera, me dá uma faquinha, vamos Coldzera, me dá uma faquinha, bora. E veio, meu Deus do céu, quase que passou pra Karambit Lore. Tá, agora não foi tão bom assim não. E ainda temos 110 bônus, dá pra abrir mais uma, que vem uma K Black Laminate. E ainda temos 49 bônus, que a gente vai abrir duas, três... 3 do Flame, mano. É, tá bom. Estamos então com 800 dólares e no nosso inventário ainda temos 110, que é a AK-47. Então, 917 dólares mais ou menos. Vamos que vamos, papito. Vamos começar aqui com os dólares de verdade agora, abrindo 10 caixas Saulo, papito. 10 caixas Saulo. É a minha caixa no site. Se você gosta do Saulão e quiser abrir a caixa do Saulão no site, você pode. Nossa, tá bom, não passou, mas deu god pra caralho. Veio uma AK Neon Rider, veio uma Alp Wildfire, outra Alp Wildfire, uma Alp Asimov. Meu Deus do céu, gastamos 200, ganhamos 312. Chama que chama que chama no rei do profit. Pera aí, ó, já garantimos essas skins tops. Agora a gente vende tudo isso aqui, maravilha. E vou abrir mais 10 caixas Saulo. Mais 10 caixas Saulo. Ai, meu Deus do céu. Tomara que veio alguma coisa muito foda. Ih, agora a caixa Saulo deu uma trollada. Não deu nada de bom. Abalo, abalo, 67. Vamos abrir mais 10 caixas Saulo. Eu não quero nem saber, irmão. Eu não quero nem saber, papito. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Alpione Thaís e Alpes Imóveis, só essas duas já pagam. Só essas duas já pagam. Alpione Thaís de 124 dólares e Alpes Imóveis 102, 328. Chama que chama que chama no rei do profit. Vamos vender essas daqui, vamos guardar essas Alpes. E veio também a Alp Hyper Beast, mano. Na verdade não veio uma Alp Hyper Beast, veio uma faca. Ué, como assim, Paulão, veio uma faca? Aqui, ó, ó, aí, ó. Aí, ó.
falei que veio uma faca, mano. Transformamos 34 em uma lavagem. Mano, vamos abrir uma caixa de faca? Só como quem não quer nada? Só como quem não quer nada. Uma caixinha de faca, só pra tipo assim, ah, caixinha de faca, padrão. Padrão, vamos. Ai, meu Deus, o que que vai vir? Para! Nossa, velho, quase veio uma M9. Tá, veio uma Gucci Slaughter. Mas peraí, aquela M9 lá não é sonho, não. Na verdade, não é impossível. É um sonho, sim, mas não é impossível. Na teoria, uma pessoa de quatro pessoas ganha. Porque é 25%. 25, 25, 50. Mas 25, 75, mais 25. É tipo assim, como se tivesse quatro pessoas, você ser o escolhido. Será que de quatro pessoas eu sou o escolhido? Vamos ver. Nossa. Quase, mano. Tá ok, tá ok, tá ok. Quase que veio aprimoramento em com o safe do safe. Ah, 5 caixas Saulo, vai. Como que ele não quer nada? 5, 5, 5. E abalo. Mais 5 no modo rápido agora. Abalo de novo. Tá, mano, ó. Se a gente vender tudo, temos $640 aqui. 640. Tá bom, a gente começou com 700. 700 é como se eu tivesse depositado 500. Acertou. Né? Pra você ter os $700, você deposita $500 usando o cupom Saulo, que vai pra 700 por causa dos 40% de bônus. Sendo assim, estamos no profit de $140 e ainda temos $36. $36 a gente abre 3 da Fórmula 1, abalo, mais 3 da Fórmula 1, abalo, mais 2 da Fórmula 1, God. Mais uma da Fórmula 1, ok. E a Fórmula 1 me deu uma faca, velho. Ah, você vai ver agora então, Pepito. Aí, ó. Toma a faquinha. Eu falei que a Fórmula 1 tinha me dado uma faca, quem não acreditou? Chama, tamo com $700 de novo, ou seja, profit de praticamente 40%, porque usando o cupom Saulo depositando 500, você tem 700. Então, tipo, $500 virou 700. E, mano, o que, que a gente faz agora? Eis a questão, temos 9 itens aqui, 19 a gente consegue abrir. Ai, mais uma Olof. Desde 50, 7. $7 a gente consegue uma Athletics. Ai, $7 virou 40, papito. E, manos, dá pra gente fazer essa doideira. Dá muito pra gente fazer essa doideira. Dá pra gente fazer um contrato com $733. E pode vir uma skin de 183 até uma skin de 3.000. Se for, mano, eu tô aqui pra gerar conteúdo. Então é muito bom pra gerar conteúdo fazer esse contrato. Mas se você entrar com $500, conseguir fazer 733, para. Tira as skins, é só você entrar no seu perfil e clicar aqui, ó, solicitar do mercado, a skin vai vir pra você. Agora, como eu tô aqui pra gerar conteúdo, eu vou gerar conteúdo então, né, mano? Então vamos, contratinho. Nossa chance de ganhar é essa daí que vocês estão vendo. A gente tem 12% de vir uma skin péssima, de 183 até 252. 12% de 252 até 321. Ou seja, de profit mesmo, mano, a gente tem aí uns 20%, 17 a 20% de vir coisa boa. Então vai. Fé em Deus. Foi ruim. Podia ter sido muito melhor. Mas veio uma Talon Case Hardened. E temos um sonho de ser Blue Jam. O sonho existe. O sonho é real. Então vamos, velho. Solicitei essa Talonzinha aqui. E vamos ver como que ela vai vir. Se ela vier Blue Jam, estouramos. Porque ela vale muito mais do que 700. Se ela não vier Blue Jam, tá bom também. A gente começou, tipo, é como se a gente tivesse começado com 500 e saído com 424. A gente perdeu? Perdeu. Por quê? Porque a gente foi nesse contrato. Carai, não vá no contrato. Eu tô indo pra gerar conteúdo. Chegou a faquinha, vamos aceitar aqui então. Ai, meu Deus do céu, tá aqui no inventário. Olha o nome dela. Vamos aceitar esse aqui, né? Tomara que seja um Big Blue Jam, né? Tomara que seja uma Big Blue Jam. Tá aqui, ó, pouco usada. Ela vale uma bagatela R$2.531. Isso em dólares, vamos ver quanto que é. $464. E vamos lá, vamos ver como veio essa talonzinha. 5, 4, 3, 2, 1. Vai, vocês vão ver primeiro. Eu não quero nem ver, papi. Veio bonita, velho. Ok. Vamos dar uma olhadinha nela dentro do jogo, mens. Você é louco, veio legal.
Calma aí, mano. Isso aí, tipo, não é uma Blue Jam. Nossa, mas ela tá com bastante azul, velho. Tem um overpayzinho. Ela tá com bastante azul próximo ali de onde segura a faca, mano. Boa. Vamos ver, então, essa faquinha agora. Dali. Ó, play side, bem dourado, ok. Não é Gold Jam, nada, tipo, normal. Backside. Ai, eu quero ver. Para de girar essa porra. Olha que perfeição, papito! Cê é louco, ela veio com bastante blue até, mano. Ela veio com praticamente metade da lâmina blue. Talvez é uma Blue Jam Tier 4. Tier 3, Tier 4. Não chega a ser uma Blue Jam porque a maioria da lâmina é dourada. Mas, mano, se a gente for levar pra, em consideração mesmo, ela tá metade gold e tá gold mesmo. Não tá cinza, tá gold e metade blue. Então podemos dizer que a gente ganhou uma faca... Gold Diamond Jam. Talvez Blue Jam and Gold. Sei lá, ela tá literalmente 50% azul, 50% gold. Ganhei uma faca, mano, sério, curti demais, velho. Ela tá literalmente metade gold, metade blue. Deixa nos comentários o que vocês acharam. Eu achei simplesmente sensacional. Então é com a imagem dessa linda faca que eu vou me despedindo de vocês. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui, tamo junto, mens.